Festa da Folia de Rei São Francisco de Assis, da cidade de Carmo do Cajuru, Minas Gerais, é realizada a partir da meia-noite do dia 24 de dezembro até o dia 6 de janeiro. Nesse ritual, as folias circulam, deslocam-se de casa em casa com sua cantoria, recriando seus versos sobre o nascimento do menino Jesus numa narrativa sobre o mito aos três reis do Oriente que foram visitar o menino. As folias de reis são práticas sociais que se encontram em grande parte do estado de Minas Gerais, como também no território brasileiro. Aqui no Paraná, você é de verão. Esse aqui gosta de andar certinho. Esse aqui é muito fácil. Ele não é de fácil. Eu quero mais cuidado. Ele não é de fácil. As folias são compostas por um grupo de pessoas chamadas de foliões. São eles cantores e instrumentistas que saem pelas ruas da cidade para visitar seus moradores, homenageando o nascimento do menino Jesus. Essas visitas são também conhecidas por jornadas. A festa, em homenagem aos reis do Oriente, promove o fazer coletivo, fortifica os laços e as relações. Se tratando de rituais, nota-se nesse fazer coletivo a experiência pessoal vivida de maneira ativa e participativa. Em Carmo do Cajuru, a folia de reis transforma o ritmo da cidade. Sua sonoridade musical convida a vizinhança a se envolver, sejam eles velhos ou crianças, homens ou mulheres. Nas jornadas, os laços sociais são construídos pela socialidade de foliões e devotos. A presença da folia promove os laços simbólicos e fortalece a relação entre devotos e santos. A escuta atenta da comunidade os leva ao encontro que acontece lá fora, na rua, onde a folia exerce toda sua performance entrelaçada de movimentos, cores, sons, cheiro e vida. A folia de Reis São Francisco, ela não era, o nome não era Folia de Reis São Francisco, era só a Folia de Reis. Então, na época dos meus pais, que foi o meu bisavô, né, que passou por... veio correndo, do bisavô passou para o meu pai, então do meu pai que veio passando para a geração mais nova, e passou para nós. Eu sou embaixador da folia e comecei assim, através do meu irmão falecido, saudoso Joaquim Ferreira de Araújo, ele que retornou, reergueu essa folia. E a gente está tocando barco até hoje, e não vão deixar cair. Essa folia, os integrantes completos, elas são 30 integrantes. Só que agora uns já
era 30 integrantes, mas já faleceu uns, né? Hoje já está com 25 integrantes. Né? Então, nós estamos tentando, buscando as crianças, colocando dentro, sabe? Mas isso, por enquanto, a gente não é definitivo, não. Sempre eles vão, outro dia não vai, mas o grupo são 25 integrantes. O canto é o elo da representação. Quando o embaixador está diante do presépio cantando e narrando a passagem do mito, este ato descreve os movimentos e gestos realizados pelos três reis do Oriente diante do menino Jesus. Assim, a organização da folia inicia-se com o mito que motiva os foliões a cumprir uma promessa ou uma jornada, que consta de uma movimentação do grupo por um território. É por meio dos ritos que os foliões se conectam com o divino e expressam sua realidade com o cotidiano. Um dos ritos da folia é nunca sair sem antes rezar cantando ou cantar rezando. Na Folia de Reis, o fazer musical está profundamente conectado à experiência do sagrado, que envolve o mito, ritualização e promessa. É porque o ritmo do presépio é um ritmo mais lento, mais calmo, né? A gente canta com mais intensidade. Assim, não é dizer que a gente sai na rua com a folia, toda esmola seja bem-vinda. A gente canta com amor no coração, por devoção. Mas só que no presépio a concentração é maior. Concentrado assim, porque a gente tem por letra, a gente tem por escrito. Você tem que cantar aquele ritmo que está por escrito no presépio. Agora na rua aí já é no repente da gente, repentista. A bandeira é a guia da gente que viaja com a folia. A folia está em viagem, a bandeira é a guia. Bom, tem o ritmo do cavaquinho que a gente toca, o cavaco é para dar marcação. Já tem a sanfona para dar o ritmo. Tem as caixas para dar o compasso, né? E tem reco-reco, tem pandeiro, violão, viola. Isso aí já acompanha o ritmo da sanfona. Já acompanha o ritmo da sanfona. A sanfona é o cavaco já dá a marcação e a sanfona acompanha o ritmo do cavaco. E os outros instrumentos acompanham o ritmo da caixa e da sanfona. Os principais instrumentos da folia são as sanfonas e as caixas, sendo as sanfonas consideradas primeira guia e as caixas segunda guia. Como uma guia, a sanfona direciona a folia pela música, dando entradas, saídas, tom, ritmo, e sua função mediadora equilibra todo o fazer musical. No coletivo dessa prática, as caixas também exercem seu papel mediando a performance entre ritmo e melodia. Uma caixa fora do ritmo pode desequilibrar toda a música, levando a folia a uma enxurrada, que seria o desencontro musical entre o canto e o ritmo. O embaixador, ele é um chefe da folia, um coordenador, né, que faz a marcação toda, canta no presépio. Né, um encontro de folia que tiver, assim, encontrar duas folias, o embaixador tem que decidir. Ele tem que decidir se cantar para o outro embaixador, saudar a bandeira, né, e saudar um altar. Você chega na igreja, você tem que saudar, você tem que cantar saudando. Tudo que os reis fez para ir para Belém, a gente tem que fazer. Olha, a festa da Folia de Reis, para mim, se torna o renascer de Menino Jesus, né? De Jesus Cristo, Rei de Oriente, foi em Belém para homenagear eles, né? Então, eu tenho como a festa de Folia de Reis uma tradição muito, muito importante. Eu acho que é uma festa final de ano muito comemorativa, porque muitas pessoas procura fazer o encontro de folia, festejar a folia, fazer a apresentação da sua folia, por motivo da data de 25 de dezembro, Natal, no nascimento do Menino Jesus. A Folia de Reis, quando o Menino Jesus nasceu, que o anjo Gabriel avisou os três reis santos, os três reis magos, né?
fala os três reis magos e foi para Belém, aí os três reis queriam adorar o menino Jesus, levar incenso, mirra e ouro para Belém. E eles foram avisados pelo anjo Gabriel e eles começaram a viajar. Só que eles não tinham dinheiro para chegar até lá, eles formaram a folia. Arrumou suas malas, riu os camelos, porque era muito pesado as malas, foi pesando, riu os camelos no deserto para chegar em Belém. Só que na chegada em Belém, estava no meio do caminho, encontrou os pastores do deserto. Os pastores estavam. Aí os pastores viram os reis cantando a folia, uniu, se formou os doze. Formou os doze. Era três, os três reis magos, aí foi mais nove, pastor que estava no deserto, ajudou a formar a folia. Só que no caminho eles encontrou o rei Herode traidor, queria ir para Belém também. Aí o rei Herode queria ir para Belém para adorar o menino Jesus. Queria ir para pegar o menino Jesus. Só que a estrela de Belém, na chegada lá em Belém, a estrela do presépio apagou a luz. Na estrela do presépio apagou a luz, Herodes não ficou sabendo onde que estava Jesus. A estrela apagou só para Herodes, não pagou para os três reis magos e para o pastor. Aí foi a chegada em Belém. Então muitas pessoas colocam a esmola na bandeira. Uma se torna por promessa, outra se torna por brincar com o embaixador para ver se ele está mesmo preparado. E põe a esmola no dourado do palhaço para o embaixador tirar. O palhaço faz dois papéis. Um representa o Herodes quando mascarou para ir para Belém, e o palhaço representa alegria para o povo na rua. Alegria. Porque a folia ser um palhaço também é chato, porque os palhaços contraem as pessoas, aquelas pessoas que gostam de ver as brincadeiras. O ritmo da folia é um ser só. Agora a música tem muitas músicas variáveis. Então cada embaixador tem uma maneira de fazer sua embaixada na folia. Né? Entendeu? Só quando tem a mudança é quando às vezes as pessoas pedem para que o palhaço dança no dourado, daí, que ele deite no chão para dançar. Então às vezes a gente muda o ritmo da folia. A graça e função dos palhaços tem relação com a capacidade de despertar a atenção e interesse das pessoas envolvidas no evento. Para isso, eles utilizam da criatividade e improviso, da máscara e do dourado para acompanhar a folia, dançando e brincando junto na performance musical do grupo. A figura dos palhaços diz respeito ao desenvolvimento da folia. Eles são responsáveis em não deixar a folia presa, parada por muito tempo, no momento em que as pessoas trocam esmola por canto e dança. Uma devoção, quem Deus dá a hora que a pessoa para a folia na rua, quer ver os palhaços trabalhar e quer ver a folia cantar, porque eles gostam de devoção. E a gente canta de coração.